da história dele, da vida dele, como é que é viver, né? Na onde ele vive, lá na favela e tal. E tentar ajudar ele aí, rapaziada. Ver a realidade como é a vida do MC Watt. Mostrar pra vocês a realidade também, né? Que nem tudo que. Tipo assim, o cara canta. Cada alegria, né? É, humildade total, né, mano? Desculpa aí a voz que eu tô inflamada. Tipo, o cara canta uma coisa e vive outra. Vocês sabem porque a garganta tá inflamada. Não. Aí, vou mostrar a realidade pra vocês, né? E ver como é que é, né? O cara é humildade total, mora na favela lá. Então, bora puxar aí, bora ver o que é. Agora é esperar o próximo metrô. E aí, e ainda vai ter mais um. Já andou de metrô na vida, sério? Não, primeira vez, cara. Primeira vez. E tô ansioso aí pra conhecer a história dele, cara. Porque aos meus 14 a 16 anos eu morei numa comunidade e eu sei bem como é que é a vida. É, mas, sério, você já andou de metrô, sério mesmo? Não, nunca andei de metrô. Andar de metrô hoje, a primeira vez. Não, na real assim. Olha lá, tá vendo o metrô lá, velho? Na real assim também, pessoal. O Célio também é uma pessoa de humildade total. Veio aí, não de um lugar muito. Não, tipo assim, como eu posso realidade, a minha realidade, eu não sou pobre, tá ligado? Pobre é, a gente sabe, é uma... Não, cê é... Você tinha uma, vida boa. Comida, isso, tá ligado? Coisas, falta assim, comida, né? Pra mim, entendeu? Mas eu consigo... Chegou o nosso trem, velho. Vamos lá? Exatamente igual eu, aqui, pessoal. Então, eu acho que é por isso que a gente se identifica muito. E quer mostrar essa realidade pra vocês, entendeu? Tá lotado, velho. Tá aqui agora, onde é? Nós vai sentado, como é que é? Vamos aí mesmo, é que entrei. Eu tô logo. Ô, você já andou de metrô na vida, não, pai? Nunca andei. Qual a sensação que você tá sentindo, pai? Legal, a gente tem que ter experiências aí na vida, né? Ah. E aí eu sempre via pela televisão, os metrôs vão lotados aqui de São Paulo. Lotado. E eu ficava imaginando, mano, sério, como é que é? Pega na volta você vai ver. Tipo assim, aqui 6 horas da tarde. Aqui tá ainda tá bom, porque tipo, tem pessoas sentadas e ainda tá vago, né? E quando é lotado assim? Pô, mas 6 horas da noite, meu Deus do céu. Que horrível. Meu Deus. E tem aquele negócio lá que se o cara sarrar na mulher, né, e tal, na B.O., né? Quem tá falando isso? Quem tá falando isso? Falando sério, tem que respeitar, hein? Não, é. Mas aí, chegando lá no MC Watt lá, o que que vocês vão fazer lá, mano? Então, a gente vai conversar com ele, vai mandar ele falar. Ele falou o que realmente está acontecendo, explicar tudo. A realidade. A realidade que ele está vivendo, assim, entendeu? As dificuldades que ele está passando, assim. E vamos tentar ajudar de alguma forma a trazer essa história também aqui, porque muitas pessoas vão se identificar, entendeu? Ô, coach, o texto tá alto, coach. Rapaziada, agora vamos pegar o terceiro trem. É, agora vamos... Nós já tá chegando lá, Cleis? Não. É a espinha dele. Tem vida própria. Então, pessoal, agora a gente estamos aqui pegando o trem em sentido à estação Queri, Zona Norte. De lá a gente vai pegar um Uber ainda, pra gente conseguir chegar no MC Watch. É longe. É um pouquinho longe. Ô, Brasil, chega na mina aí, velho. Pior que não tem mesmo, não, velho. Não tem mina. Look at yourself in the mirror. I know they doubted my thesis, but they doubted Jesus, and right now I'm making it clear. Que tipo de pessoa faz isso, mano? Então, pessoal, agora a gente vai pegar um Uber. É, precisa a gente pegar 3 trens e um Uber pra chegar lá no MC Watt. É longe, rapaziada. É longe, mas vale muito a pena aí vocês conhecerem a história dele. Vê que é humildade total. Eu vou chamar você de Tchola pra sempre, velho. Que são Tchola? Os Tcholas. A sério, que são Tchola. E aí, galera, estamos aqui no Uber. E os meninos. Pô, uma visita aí. Coca-Cola zero. Ah, tá. Não pega nada. Não, Coca zero pode. Coca zero é de boa. Isso é muito legal. Espero que o que a gente tenha planejado dê certo, corra tudo bem. E vamos dar o nosso melhor pra fazer acontecer, né? Pra realmente ajudar ele aí. Ele tem filha também? Tem filha? Tem dois, acho que é dois filhos, crianças e uma menina. Aí. Falou, galera, estamos chegando lá na MC Watt daqui a pouco.
tirando o micro de babas outra vez. Seu Atos, os caras dormiram aqui no carro, pai. Vamos receber ele agora, vamos ver se ele tá aí, né, em casa. Bate a palminha aí, chefe. É. Chega aí, vamos ver o... E aí, cara? Até que enfim nós encontramos você, né, mano? Até que enfim, mano. E essa moça aí? É minha filha. Sua filha? Como é que chama a moça? Agatha Beatriz. E aí, Agatha Beatriz? Tem oito. Certo. É, não tem problema. Tem. Por isso que a gente veio aqui para mostrar para a rapaziada como é sua vida, a realidade, né, cara? Porque o pessoal vê você como um artista que canta aquilo, mas a gente sabe que é que foi de ostentação, mas a gente não vive aquilo. A gente o que a gente sonha ter, né? É. Tipo, é superação, né? O nome, mas já que você expressa na música, né? É. Que, tipo, a gente não tem ainda, mas um dia a gente vai ter. Isso, com certeza. Dar uma condição melhor para os nossos filhos. Sim. Foi trampar hoje, não? Ah, hoje foi super trampar. E tá aí, ó. Ele mora de frente a uma igrejona aqui da hora. A região aqui é a quebrada dele. Então tá aí, só pra conhecer lá. Como é a história do Cilate? Pô, já gelei aqui já. Nossa, já gelei aqui no pitbull. Gelei aqui. Pô, tamo aí. E aí, pessoal, beleza? Aqui essa é a esposa do MC Watt? Essa aqui é a minha esposa. Ah, tudo bem? Esposa, filho. Aí, mano, mostra aqui. Esse aqui é meu irmão. Seu irmão? E aí, como é que você tá, amigão? Tudo bem. Tudo beleza mesmo? Mostra a casa pra gente, já tá tudo de mudança, essa, né? Essa é minha sogra também. A sogra, né? Ó. É, a gente mora aqui, é um quarto e cozinha e sala, né? Uhum. Aí minha sogra dorme aqui. Sim. O meu filho dorme aqui, que é acostumado com ela. O filho mais velho tá na escola agora, Arthur. E aqui no quarto aqui, ó. Que problema, né? Já tá até caminhado, né, pra arrumar, né? É. Aí aqui é o meu quarto, dorme eu, minha esposa, meus filhos. Sim. Você arrumou uma casinha boa lá já, né? E aqui faz muito calor assim quando tá... Oi? Faz muito calor aqui. Aqui é diferente, como que é aqui embaixo, é quando tá calor lá fora dá meio gelado aqui. Ah, aí você no caso é o pilar da família, né, cara? É, lógico, velho. O que acontece? Meu pai foi abandonando a gente, nós três, aí minha avó, minha parte materna, pegou eu pra criar. Aí nós moramos com ela, aí eu comecei a cantar funk, eu tive que sair da escola, também novo, por causa que era muita gente que ficava atrás da gente. Você não chegou a terminar os estudos? Não, eu parei na oitava série. Oitava? É. Pensa em terminar? Ah, eu tenho vontade de terminar. Tem vontade de fazer faculdade também? Ah, tenho vontade. Tá com quantos anos, mano? Eu tô com 24 anos. Tipo, minha idade, pô? Tá novo ainda. Tá novo, eu tenho 29. Pensa em fazer do que faculdade? Já que você se formou assim. Eu gostava bastante de veterinário. Acho interessante. Entendi. Mas é aquele negócio, a gente tá aí agora, cara, pra ajudar você nessa nova caminhada aí. E a gente vai lá na imobiliária lá ver o que a gente pode fazer pra você lá, pra poder ajudar você. E também em relação ao clipe lá, vai sair, se Deus quiser, cara. Vai estourar e nós vamos ganhar esse Brasil, entendeu? Mas você tem um talento, cara. Poucos têm um talento que você tem, então você tem que abraçar essa oportunidade mesmo e ir pra frente, cara, entendeu? Cara, eu não paro, é aqui, aí eu fico aqui, ó, escrevendo, ó, às vezes eu sentado aqui, só escrevendo. E é a música nova que eu fiz também. Uhum. E não desiste, né, cara? Não desiste, ó. Aí depois a gente acorda cedo, vai pra Santa Virgínia trabalhar. Você trabalha do que lá na Santa Virgínia? Eu levo os clientes até a loja, eu fico pra na rua e pergunto, consegue o celular, aprende da net, até alguém chegar... É puxador, né, pai? É puxador. É. Até alguém chegar e falar assim, não, é conserto, barato. Aí eu falo, eu tenho o melhor preço, aí eu levo o melhor preço. Eu, por exemplo, eu sempre tô lá na Santa Virgínia. Você vê que eu... É, sempre. Eu tô lá e eu vejo que algumas pessoas são lesadas por esse tipo de problema. Que o cara sempre assim, pergunta, o que você tá precisando? Você pode me dar o dinheiro que eu vou lá buscar alguma coisa pra você? Aí pega o dinheiro da pessoa e sai, pessoas de má fé, entendeu? Só que eu vou defender o lado dos puxadores aqui. Preço qualidade.
O cara te leva já na onde você acha que você, às vezes você perde um tempo todinho, né, velho? É. Tá procurando. Aí é desse jeito mesmo. Também a culpa, tipo assim, um exemplo. Eu sei que tem pessoas assim, mas a culpa também não é também do cara. A culpa é da pessoa que vai lá buscar e ela quer uma coisa fora do normal, um preço fora do normal, entendeu? É, nunca dá dinheiro na mão de pessoa fora da loja. É, onde que é a loja? O cara, se ele é um puxador bom, que ele vai mostrar onde é o melhor preço, ele vai levar até a loja. Uhum. Ele vai chegar lá e vai falar assim, esse é a loja, esse é a loja, esse é o vendedor, e ele vai sair de perto, entendeu? E também a culpa é da pessoa que quer uma coisa fora do normal, tipo, três celular por preço de um. É e também não é assim, né, que funciona as coisas. Mas então, cara, hoje a gente veio aqui pra poder ajudar você, cara, e como o Toguro falou, mano, pode parar de sonhar. Tá bom, velho? Pode ficar... Vai fazer pode valer. Ter certeza que a gente vai fazer valer e fazer acontecer alguma coisa pra você. Aí. A gente vai buscar as oportunidades aí, talvez o pessoal que estiver assistindo e tiver, pode te dar um emprego melhor também, não desmerecendo o puxador, mas um emprego pra você ter uma estabilidade melhor pros seus filhos e também tá pra poder, por exemplo, quem sabe aí vai dar entrada numa casa, alguma oportunidade do tipo. Eu deixo isso aí em aberto aí, né, Fabrício? Isso. Se tiver alguém precisando. Se tiver alguém aí pra dar aquela moral, conseguir um emprego melhor pra ele, assim, aí só entra em contato direct com o cara. Só direct comigo ou no meu WhatsApp. Aí, vamos lá então, né? Pra ver se a gente consegue lá resolver lá. Vamos. Tranquilo? E as coisas já tá tudo... Tá tudo organizadinho, né? Tudo... Tem um banheiro aqui? Tem um banheiro. Um banheiro aqui. Televisãozinha, né? Aqui é uma telinha de computador com 14 mil. Da hora. Aqui, ó. É pelo computador. É, HDMI. Você vê os vídeos aí e compõe os caras. É, aqui eu... Então quer dizer que nessa tela aí você vê os caras sonhando, né? Já sonhando, né? Os caras cantando um funk, tendo um sonho, né? Os acompanhava cara... o Toguro também, os vídeos, quando não tinha internet aqui. Aí tava acompanhando o Toguro. Tá sem internet, pai? Agora tá sem internet. Na atualidade agora, os caras se inspiram no funk. Na atualidade, quem são os caras? Ah, MC Hariel. Hariel, né? É, um o que Chico, conta Chico. Mais é tipo o que ele passou. Ei, mesmo. Como é que é seu nome? Esse é o meu do meio, é o Heitor. Heitor? Fala. E aí, Heitor, dá o joia. Dá joia, Heitor. Dá um joia. Ele e o irmão dele ficam falando que quer ser youtuber. Quer youtuber? E ó, esses meninos aqui é tudo youtuber, ó. Então, MC Hariel, né? MC Hariel, MC Davi, MC DD, Menor MR. Eu gosto de todos. Com o Kawan uma vez me chamou pra cantar no palco, eu tava fazendo um show. Aí eu tava cantando uma das minhas músicas, né? Que ele fez o Mestre do Desastre, aí nós fez a Dama do Desastre. Aí ele viu, ele falou, vamos subir no palco pra cantar comigo. Ah, tu criou a Dama dos Desastres? É. Aí nós foi e ele abriu o show dele. Olha os cachorrão aí do MC Watt, ó. Os cachorros nós tinha que ter ele porque nós tinha pra segurança. Porque eu saía pra trabalhar, aí quando eu voltava, eu ficava no serviço preocupado com minha esposa, com meus filhos, né? Aí alguém entrar em casa. Aí eu fui e peguei ele. Beleza. Os cachorros. Sim, vamos lá. Vai, tá, Zé, vai. Vai, tá. Segura os cachorros, porque nós estamos passando. Tá com medo? Fala existe em mim, pra caralho. A pega, e aí, essa aqui que é a academia? Essa é a academia tá de casa, tem vontade de treinar aqui, ó. Você vontade de treinar aí, pai? 24 horas ela. 24 horas academia aqui na quebrada, pai. Ó. Aí, ó, academia Bruce. Patrocina o White aí, ó. O quê? Patrocina o White aí, ó. Patrocina o White aí, ó. Já treinou já, mano? Academia Bruce aí, ó. Tenho vontade. Galera do Toguro. Vamos lá, então. A gente tá indo lá na... Fala aí, Fabrício, a gente tá indo. As minas ali, pai. Ah, nós tá indo lá na... Imobiliária, né? Sim. Então, pessoal, a gente vai lá na imobiliária lá. O que a gente pode fazer aí pra estar ajudando o MC Watt aí nessa caminhada dele aí? E a gente vai estar fazendo a vaquinha lá, o pessoal do marketing já fez pra estar arrecadando um valor aí pra deixar eles uma estabilidade aí de um ano e poder ajudar. Não é, não, Watt? É. Vamos fazer história no YouTube, pai? Vamos fazer história, pai? Vamos. Tá com nós, pai.
Nossa, aqui é um sonho, né, ser realizado, né? Tá com nós, mano. Ainda bem que tem. E agora chegando assim em vários lugares, depois que o Bruno saiu, né? Que o Bruno encontrou. Eu fiquei doente, passei na engenharia e o cara falou assim, nossa, ele abriu um sorriso e falou, meu, você não é do vídeo do Toguro? Acho que conheceu. Nossa, eu reconheceu. Ser reconhecido é bom, né, velho? Um trabalho seu. Então vamos lá, galera. Bom, rapaziada, chegamos aqui na imobiliária, né, White? É essa daqui, mano? Essa imobiliária. E vamos conversar lá, né? E aí, tudo certinho, da hora, mano. E aí, você? Cara, se Deus quiser, vai dar tudo certo aí. Vamos achar essa casa. Já achamos, vai a casa pra alugar. Essa casa é nessa rua aqui mesmo? É nessa rua mesmo aqui, ó. É pertinho, né, mano? É pertinho. E... aí a gente vai ver aqui. Agora? A gente vai ver agora. Ver o que é burocrático pra gente poder fazer e ajudar o início, White. Então, eu passei mais o MC Watt aqui, né? Tem essa uma imobiliária aqui que a gente passou aqui pra dar uma olhada na casa pra ele. Só que a gente não conseguiu fechar porque é uma questão de muita burocracia. Eu também não tiro muito pouca razão do pessoal da imobiliária, mas como ele já vinha de um processo que ele conversou com o cara tava disposto a ajudar ele, né? A gente vai fazer o seguinte, ele disse que tem outra possibilidade, né? De fazer sem a imobiliária pra gente conseguir uma pessoa conhecida dele, né? Direto com o dono mesmo. Direto com o dono, que aí fica mais fácil da gente poder trabalhar e ele conseguir mudar imediatamente, porque ele só tem até hoje. Hoje, quinta-feira, dia 10. Quinta-feira do 10 de outubro, né? Uhum. Ele tem até hoje pra mudar da casa que ele tá, da casa que a gente filmou. Então, a gente vai fazer o seguinte, ele vai lá pra casa da sua madrinha, né? A mulher vai te ocupar a casa em 15 dias, você falou? Em 15 dias, aí eu vou ficar morando um tempo na casa da madrinha em 15 dias. E depois quando a mulher já mudar, eu já vou mudar pra casa dela. Mas lá já é certo mesmo, né? Já é certo. Então, essa possibilidade é melhor pra ele, por conta que ele vai ficar mais próximo da família dele. Vai ter a tranquilidade de pagar o aluguel pra uma pessoa conhecida. Às vezes a empresa tá... às vezes você passa por algum tipo de dificuldade, você não conseguir pagar o aluguel rápido, né? É. Mas a gente tá... dispôs a conseguir esse um ano de aluguel aí pra você. A gente vai fazer a vaquinha. A gente vai, já fez a vaquinha, a gente vai deixar no link do vídeo. E pra gente conseguir quitar um ano de aluguel pra você, cara. A gente vai conseguir, você pode ter certeza. Se a gente não conseguir na vaquinha, a gente vai dar um jeito. E... é porque o rapaz aqui da imobiliária nem demonstrou muita vontade assim pra ajudar, entendeu? E a gente contou a história dele, a gente se apresentou. Então, vamos pra cima aí. O MC White vai ter um lugar assim pra ele hoje. E a gente vai fazer essa ponte aí pra ele. Pode ficar tranquilo que vai dar tudo certo, né, pai? Vai sim, vai dar tudo certo. Amém. E, mano, pode ficar tranquilo que você tá com nós. E como o Toguro diz, né, velho? Só brota. Já deu certo. Né, mano? Já deu certo. Então você vai lá então pra casa da sua madrinha hoje. E... resolver. Sim, tá? Resolve, porque você tem que resolver para não dar mais nenhum problema com o locador anterior. Com o locatário anterior. E vamos pra cima, beleza? Obrigado. Bom, rapaziada, vamos encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Comenta no vídeo, deixa o like, compartilha e também leia a descrição do vídeo que vai estar o link com a vaquinha do MC White aí. E bora ajudar lá, né, Sam? Vamos ajudar, rapaziada, merecedor, trabalhador aí. É um brasileiro trabalhador. E vai mandar uma palhinha da nova, né? É a nova, pai. Quebrada venceu, então. Quebrada venceu. Comprei uma Hornete, uma XJ. Quebrada venceu, então. Quebrada venceu. Comprei uma Hornete, uma XJ. Oh, dá salve, Toguro. Salve, Toguro. Vitorioso é o homem que vive na fé do Senhor. Tamo junto, tá com um salve aí, galera. Vitorioso é o homem que vive na fé do Senhor. Eu voltei. Cadê? Manda um pedacinho. De ber King, vou passar e vou passar na sua rua. Pilotando nós vai tá, e ela jogando a bunda. E de XJ vou passar na sua rua. Pilotando nós vai tá, e ela jogando a oportunidade já teve, eu já fui o último MC gravar com o Daleste quando ele falecer. Aí, depois que ele faleceu, também mexeu bastante. Aí eu deu vontade de desistir, aí eu parei.
Aí agora. Então, eu ia te falar, essa roda aqui, ó, inspira no talento pra fazer. Essa aqui também. Também? Também. Então. Caramba, mostra isso. Mostra três rosas, velho. Três rosas, Fabrício também. Caramba, mano, que coisa doida. Faz aí, ó. Fecha a mão, Fabrício. Aí, ó. Coincidência, né, mano? Caralho, mano. Caramba. Vai dar certo, mano. Isso é um sinal, pai. Sinal. Talvez até o da Leste, mano. É. É um. Já pensou, mano? Ele, né? Acho que ele estourar e depois aí. Depois que ele faleceu, mexeu bastante. Cante. Vai, bora, bora. Rapaziada, horário de pico aí, pegamos o horário de pico aí do metrô. Mano, oh, nunca pedi. Vamos topar com quem agora? Toguro, alemão, Ziz do Sul, Saulo também tá lá? Aham. Marca também, Chester. Desce aqui no meio da negócio, você faz um. No meio aqui. Vai descendo, andando e faz um. Uma pose. Não, faz isso, pode filmar pro seu canal aí. Vitamina da pode filmar pro. Já tá? Que coisa aí. É isso. Você tá me olhando, porque. Bom, é isso aí, rapaziada. Vídeo no. Isso aí, rapaziada. Videozão novo. Fabrizio na parada.